Eu não sei se sou diferente dos outros, né? Dor dói. E ninguém gosta de sentir dor, né? E a gente, quando perde um amigo, por exemplo, é um sofrimento muito grande. Você é uma pessoa que guarda pra você? Você é uma pessoa introvertida? Não, eu procuro não exibir a minha dor, nem falar da minha dor. Sabe? E por temperamento também. E acho horrível quem tá sempre se queixando e conta todos os detalhes do seu sofrimento. Eu não. Eu acho que a gente tem que passar pra contar uma imagem de que tá tudo ótimo, tudo bem. É melhor, né? Ficar mais pra cima. É.